E aí, rapaziada, esse vídeo na área, mais um vídeo aqui começando para o canal. E essa é a milésima vez que eu tô tentando gravar aqui. Mais uma vez com a Paraty aqui, tá sem cabeçote. Mas agora, porque a gente vai tentar resolver o vazamentinho de óleo aqui, ó. Como dá pra ver aqui que eu já passei um trilhão de vezes o dedo aqui, ó. Meu dedo tá sujo, tá vazando aqui atrás, ó, dessa flange. O retentor tá bom. Tem um O-ring que passa aqui atrás, vou mostrar para vocês que a gente vai trocar ele. Normalmente eu fiz o outro vídeo trocando esse cara aqui. Eu acredito que também o retentor também, mas a gente para deixar aqui registrado, a gente vai resolver aqui. Por quê? A gente não vai resolver no de baixo porque muito que aparentemente o problema desse carro aqui é que tá vazando aqui, lambreca tudo aqui, você acha que tá vazando aqui. O certo seria lavar tudo, deixar o carro funcionar e ver da onde que tá vazando. Como a gente já tá com tudo desmontado, o próprio dono concordou de já aproveitar também trocar os dois, né? Tanto o retentor como o O-ring que vai aqui atrás. E é o que a gente vai fazer. Que são parafusos 13, vamos tirar dois parafusos aqui e o cara sai, tá? Inclusive tem um vídeo aí que eu fiz de uma Paraty, que se eu não me engano foi isso mesmo. Fiz numa Paraty e a gente resolveu tanto o problema de cima como o problema de baixo, tá? Então eu vou deixar aí na descrição do vídeo, dê uma olhada que eu fiz esse vídeo aí, vocês dão uma olhadinha. Então se você não quer perder nada aqui do canal, veja se você está inscrito aqui no canal, veja se o sininho está ativado e se você curtir, deixa o seu like. Também siga a gente aqui no Instagram, vai aparecer aqui embaixo também, que a gente posta várias coisas bacanas que principalmente aparece mais rápido lá do que aqui, e considera ser um membro aí do canal também, dá uma olhadinha aqui embaixo, conteúdos exclusivos, beleza? Então vamos começar lá, já vou começar a desmontar para ver qual é o tipo de O-ring que vai lá, que aí eu já vou comprar tudo, beleza? Aí eu já vou trocar na outra peça, tal, uma vez só e já era. Aí, rapaziada, ó, desmontada e como premeditada. Não sei se dá para ver na peça, ó. Ela tava assim. Tá vazando aqui, ó. Olha a quantidade de óleo que tá aqui, ó. Dá para ver aqui, ó. O O-ring não tá segurando. Olha a quantidade de óleo. Realmente tava vazando. E eu dei uma parada para mostrar os parafusos também, que tinha um parafuso que tava seco, que era o parafuso de cima. O parafuso tá seco. E o parafuso de baixo, lotado de óleo, cagando aí a luva. Então já sabemos aí do problema. Agora é desmontar esse carinha aí. Vamos lá comprar a parte de retentores e O-rings para a gente trocar aqui e montar novamente. Bem simples. Bom, já consegui, fui lá fora, consegui somente o retentor. Infelizmente não tinha esse O-ring de fora. Então, o que que vai acontecer? Desmonta a peça toda, limpa a peça toda e aqui vai rolar um silicone. Não tem jeito, né? Já que eu não encontrei a peça. Beleza? Então, é isso que temos para hoje. Pelo menos o retentor a gente vai colocar novo. E boa. Vamos fazer isso aqui. Desmontar tudinho aqui. Vou calçar aqui a peça, tirar essa parada de cima aqui. E boa. Tem que limpar lá também a área onde vai os parafusos, ó, porque tem muito óleo. E provavelmente eu vou colocar um trava-rosca só para não soltar novamente. E é isso. Foi feita uma limpeza aqui, não foi feito tão intensificado, porque isso aqui é pintado. Se eu jogar qualquer produto aqui, vai tirar toda essa tinta aqui,
que é uma tinta sintética, então ela sai com muita facilidade. Ela até deu uma saidinha aqui, ó, de leve aqui. Então foi feita limpeza aqui em volta para assentar, juntamente com silicone aqui também dentro dos parafusos aqui, ó, dentro da rosca que vai ao parafuso também foi limpo. A gente está colocando também um trava-rosca aqui também e ficar sussa. Parafusos agora eu vou usar o dele que ele trouxe também de inox. E é só a gente aplicar aqui agora o carinha e boa. Aí, rapaziada, instalado, bonitinho. Não deu para mostrar 100%, até porque com uma mão para instalar é complicado, porque às vezes o lábio do retentor ele dá uma trepada e às vezes sai a mola de trás, então tinha que ter as duas mãos e não tem espaço nenhum para colocar aqui a câmera, mas beleza. Não sei se dá para reparar, ó, no silicone aqui, ó, no cordão que ficou, ó. Vê que não ficou aquele excesso, por isso que eu gosto de passar. Eu tenho uma forma de passar. Vê que ficou bem bacaninha, bem topzera. E é isso. Agora é só botar a engrenagem aqui de volta aqui, tudo bonitinho e já era. Tá pronto. Menos um problema aqui na parte de vazamento de óleo nesse carinha aqui. Hã? É isso. Então, rapaziada, espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Então, ó, rapidão. Deixe seu like se você curtiu esse conteúdo aí. Se inscreva-se no canal se você não for inscrito e ative o sininho, beleza? Que vão ter mais vídeos como esse, auto-explicativos aí, mostrando alguns defeitos desses carros aí e a resolução deles, beleza? Então é isso aí. Valeu, tamo junto e até o próximo vídeo.